A ideia é simples. Quem não tem cão, caça com gato. Sempre tive muito medo de não ser feliz. Acho que esse era o maior medo que eu tinha. E ao estar naquela última fase do curso de Engenharia Civil, em que me vi mais ou menos apertado, a pensar que epá, não é esta a vida que eu quero, vou ser um miserável engenheiro civil e muito triste, resolvi arriscar tudo e perseguir os meus sonhos, que na altura não sabia bem o que é que era. E que agora se calhar também sei alguns e que vou lutando por eles quase todos os dias, mas isto ainda é o primeiro passo, mas até agora posso dizer que valeu a pena. Depois de posta em prática, uma ideia simples parece o ovo de Colombo. Eu comecei este projeto do meu escritório lá fora há cerca de 3 anos, com uma viagem de bicicleta, de mochila às costas, para o Algarve, assim um bocadinho à busca do desconhecido, numa busca de achar a mim, mais ou menos isto. E nessa altura criei não um blog, mas um site onde contei a história dessa viagem. E muito não na perspectiva de, ok, vou criar um blog, vou fazer disto a minha vida, mas mais para guardar aquela história, para poder mostrá-la um dia aos meus netos. Foi assim com este nosso blogger, que gosta de viajar e que de Abrantes corre o mundo a pé ou de bicicleta e dá conta desse mundo que vai encontrando. Gosto muito de viajar a pé e de bicicleta, mas mais viajar do que andar de bicicleta ou andar a pé. E depois descobri que, tanto quanto viajar, gosto de contar as histórias das minhas viagens. Eu devo ser o viajante mais caseiro do mundo. Eu, se existisse esse rótulo, eu acho que ganharia. Gosto muito de viajar, quero conhecer o mundo inteiro, mas quero sempre voltar. E posso dizer, essa parte do contar histórias, uma das partes que mais gosto na minha viagem é voltar. Mais do que ser a prova viva, que é possível ter um escritório lá fora, sou a prova viva que é possível lutar pelos sonhos, por muitíssimo estranhos que pareçam no início. Uma trabalheira, um bom trabalho. Tão bom que foi vencedor do prémio Blog de Viagens Mais Popular, anunciado no início deste ano na FITUR, Feira Internacional de Turismo de Madrid. Mas Carlos Bernardo, ciclista e autor do blog O Meu Escritório Lá Fora, ganha hoje o galardão Turismo 2017. Like a dream.